Será que a religião é apenas um grande negócio? Você já reparou que muitas religiões parecem se preocupar mais em ganhar dinheiro do que em dar ajuda espiritual para as pessoas? Elas anunciam e vendem serviços e mercadorias. Muitos líderes religiosos recebem bons salários e têm uma vida de luxo. Veja alguns exemplos. De acordo com uma investigação, durante 13 anos, um bispo católico usou o dinheiro da igreja para fazer quase 150 viagens em jatos particulares e cerca de 200 viagens de limusine. Ele também gastou bem mais de 4 milhões de dólares em reformas na sua casa paroquial. Num país africano, um pastor realiza regularmente cultos religiosos com dezenas de milhares de pessoas. Na sua enorme igreja, é possível comprar todo tipo de mercadorias, desde óleo milagroso até toalhas e camisetas com a foto do pastor. A maioria dos fiéis são pobres, mas ele é extremamente rico. Das quatro montanhas chinesas que são sagradas para os budistas, duas estão registradas como empresas que têm ações na bolsa. E o famoso Templo Shaolin faz parte de muitos projetos comerciais. Seu abade ou líder é popularmente conhecido como monge CEO, diretor executivo. Empresas americanas estão começando a contratar consultores espirituais. Uma reportagem diz que, inspirados em tradições religiosas, eles criam rituais sagrados e fornecem outros serviços religiosos para os clientes. O que você acha de religiões que se envolvem em atividades comerciais? Já se perguntou o que Deus pensa das pessoas que usam a religião para ganhar dinheiro? O que Deus pensa sobre misturar religião e comércio? Deus não aprova misturar religião e comércio. A Bíblia mostra que, no passado, Deus ficou indignado com os sacerdotes que diziam que eram representantes dele, mas instruíam o povo por um preço. Miqueias 3:11. Deus condenou as práticas comerciais gananciosas que tinham transformado o templo dele num abrigo de ladrões. Jeremias 7:11. Jesus tinha o mesmo ponto de vista de Deus sobre os que usavam a religião para ganhar dinheiro. Nos dias de Jesus, os líderes religiosos permitiam que pessoas gananciosas fizessem comércio dentro do templo em Jerusalém, e eles ganhavam dinheiro com isso. Assim, pessoas sinceras que iam ao templo para adorar a Deus eram exploradas. Com coragem, Jesus expulsou do templo aqueles comerciantes desonestos e disse: "Parem de fazer da casa do meu pai uma casa de comércio." João 2, 14-16. Jesus também mostrou que pensava igual a Deus na maneira como realizou seu ministério. Ele nunca cobrou nada para ensinar sobre Deus. Ele também nunca exigiu pagamento pelos seus milagres, como quando alimentou os famintos, curou os doentes e ressuscitou os mortos. Jesus nunca usou seu ministério para ficar rico. Ele nem tinha uma casa. Como os primeiros cristãos separavam a adoração a Deus dos assuntos comerciais? Jesus falou para seus seguidores nunca tentarem ganhar dinheiro com suas atividades religiosas. Ele disse: "Vocês receberam de graça, portanto, deem de graça." Mateus 10:8. Esses seguidores, que ficaram conhecidos como cristãos, fizeram o que ele disse. Veja alguns exemplos. Certa vez, um homem chamado Simão ofereceu dinheiro ao apóstolo Pedro, que tinha acompanhado Jesus em seu ministério. Simão fez isso porque queria ter poder e autoridade. Na mesma hora, Pedro rejeitou a oferta de Simão e o repreendeu fortemente, dizendo: "Pereça com você a sua prata, porque você pensou que poderia obter o dom de Deus com dinheiro." Atos 8, 18-20. O apóstolo Paulo era um servo de Deus muito conhecido que viajava para visitar as congregações cristãs. Ele se esforçou bastante para ajudar seus irmãos, mas nunca tentou ganhar dinheiro com isso. Ele e os outros cristãos não eram vendedores ambulantes da palavra de Deus como muitos são. 2 Coríntios 2:17. Pelo contrário, Paulo escreveu: "Nós trabalhávamos noite e dia para não sermos um peso financeiro para nenhum de vocês ao pregar-lhes as boas novas de Deus." 1 Tessalonicenses 2:9. É claro que aqueles cristãos precisavam de dinheiro para financiar suas grandes campanhas de pregação e obras de caridade. Mas eles nunca cobravam pelas suas atividades religiosas. Quem quisesse, podia fazer uma doação, levando em conta os seguintes princípios. 2 Coríntios 8:12. "Pois se já existe a prontidão, a dádiva é especialmente aceitável segundo o que a pessoa tem, não segundo o que a pessoa não tem." O que esse versículo quer dizer? O mais importante é por que a pessoa está dando, e não quanto ela está dando. 2 Coríntios 9:7. "Faça cada um conforme resolveu no coração,
não a contragosto nem por obrigação, pois Deus ama quem dá com alegria. O que esse versículo quer dizer? Deus não quer que ninguém se sinta obrigado a fazer doações. Ele fica feliz quando a pessoa dá de coração. O que está para acontecer com as religiões gananciosas? A Bíblia deixa bem claro que Deus não aceita todas as religiões ou formas de adoração. Com palavras fortes, uma profecia bíblica compara todas as religiões falsas com uma prostituta. Apocalipse 17, 1-3. Elas são chamadas assim porque se unem aos governos para conseguir dinheiro e outros benefícios e exploram as pessoas de todos os países. Essa profecia também mostra que em breve Deus vai executar seu julgamento contra as religiões falsas. Até que esse dia chegue, as ações erradas da religião falsa podem enganar as pessoas e afastá-las de Deus, e isso não é da vontade dele. Por isso, ele incentiva as pessoas sinceras a aprender como podem servir a ele da forma correta e a sair da religião falsa. Como as testemunhas de Jeová separam a adoração a Deus dos assuntos comerciais? As testemunhas de Jeová não cobram por suas publicações nem para ensinar a Bíblia. Elas também não cobram dízimo, nem fazem coletas de dinheiro nas suas reuniões. Em vez disso, o dinheiro necessário para realizar o seu trabalho vem de donativos voluntários feitos em particular. Os artigos a seguir dão mais detalhes sobre isso. Como a obra das testemunhas de Jeová é financiada? Como as testemunhas de Jeová usam os donativos que recebem? Muitas pessoas que queriam conhecer a Deus, mas não confiavam nas religiões, viram que as testemunhas de Jeová são diferentes. Foi o que aconteceu com Tom. Ele queria acreditar em Deus e até estudou num seminário para se tornar padre. Mas ele acabou desistindo das religiões porque ficou revoltado com as coisas erradas que viu. Por que ele mudou de ideia quando estudou a Bíblia com as testemunhas de Jeová? Veja a história dele no site jw.org. E nem quiseram olhar e já disseram que era fake, né? Mas isso já mostra o quanto que é absurdo para uma testemunha de Jeová. Eu me recordo bem que só de, né, de viver no campo ali, no sol. E olha só, vou colocar aqui essa foto aqui, né? Olha só o luxo disso, ó. Olha aí a urgência deles, ó. Tem que pregar, tem que... E vai, né? Um luxo, um hall aqui que vai pro... Se vocês virem lá os vídeos, né, que eles fazem, aquele do o amor de verdade, no apartamento do cara, acho que era menor do que esse corredor aqui. E aí vai, né, mostrando isso aqui, porque talvez alguém não conheça, né, eu acredito que isso aqui pra mostrar para uma pessoa que tá despertando, acho que termina de ser a pancada para acordar de vez, né? E vai, tá? Aqui tem... Aí tem mais sites, mas aqui, esse aqui basicamente, né? Já desmascara a ideia, né? De um, se nós acessarmos lá aquele artigo que trata de religião e comércio, que eles dizem que a Bíblia condena, né? Que Deus não aceita o comércio na religião. Aí tá a prova, ó. Deixa eu colocar aqui para finalizar. Ó. Aí ele vai, para obter mais informações sobre a Semente de Jeová, ele pega e direciona. Mas do site da Semente de Jeová para ele não tem. Quem não conhece não vai saber nunca.